vocês? Espero muitíssimo que sim. Gente, hoje, lembra, teve uns vídeos atrás aí que eu falei que a gente ia fazer fogueira, fiz um monte de comida e acabou que tava calor. Aí chegou o frio aqui. Mas aí eu vou cozinhar algumas coisinhas assim, bem pouquinho. Eu vou fazer o chocolate quente e vou fazer o... como que fala? Não, o cachorro quente vou fazer. Isso, ó, chocolate quente. E aí vai ter marshmallow, vou pôr marshmallow, um pouquinho de chocolate quente, mas é na xicrinha. Então vamos com a gente. Se vocês gostam desse vídeo, já se inscreve no meu canal que não é inscrito, deixe seu like, seu comentário aqui pra mim, tá bom? Então vamos com a gente. Vou cortar a salsicha aqui, gente, pra fazer o molhinho. Gente, esse molhinho aqui, ó, eu triturei ele no meu triturador. É alho, cebola e cebolinha. Gente, ficou uma delícia. Olha isso. Aí, então, ó, já cortei aqui a salsicha. Aí, ó os pão, gente. Aí eu vou cortar ele no meio pra render mais, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, o molhinho tradicional. Eu vou ver, eu tenho um aberto aqui, eu vou ver se vai precisar do outro, mas vamos ver. Então vamos começar a fazer aqui, gente, ó. Já vou ligar aqui a panelinha. Aí eu vou começar a fazer aqui. Gente, meu marido resolveu triturar, né? Porque ele falou que ia render mais, né? Tá gostoso. Devagar. Aí, ele tá triturando aqui. Esse triturador serve pra um monte de coisa, gente. Olha, até pra triturar a carne. Carninha molinha assim, ó. Até rende o negócio. Só isso, amor. Ah, tá ótimo. Olha o jeito que ficou, gente. Pra render mais. Pra render mais. Agora eu vou começar a fazer. Assim, ó, dá pra vocês verem certinho? Não sei se vai parecer certinho, ó. Eu tive que abrir o outro molho pra inteirar, né? Porque senão ia ficar muito ralinho. Agora deixa ferver um pouquinho pra engrossar. E é isso, gente. Vou começar agora a fazer o chocolate quente. Olha, gente, que eu uso pro chocolate quente leite. Não repara a bagunça, não. Creme de leite. Ó. Toddy, eu amo Toddy. E, gente, eu ponho bem pouquinho de farinha, porque eu não tenho amido de milho. Então, eu ponho bem pouquinho, só pra dar aquele grossinho. Então, aí eu vou começar a fazer aqui com vocês. Vamos comigo.
ficou. Acho que tá me batendo a luz. Aí. Ficou lindo. E grossinho, gente, ó. Ficou bem grossinho. Então é isso. Agora eu vou montar o pãozinho que eu falei pra vocês. Então vamos comigo. Gente, olha. Eu cortei eles no meio, bonitinho. Agora eu vou encher eles. Vamos comigo. Gente, olha o tanto de pãozinho que rendeu. Que delícia quando a gente ligar a fogueira, né? Porque tem que esperar meu marido. Aí eu volto aqui. Olha, gente, a gente aqui na fogueira. A Du. Fala oi, Du. Oi, gente. O Spirit também. Fogueirinha aqui. O marido no controle. O Bob, tá a família inteira aqui, ó. Oi, Spirit. Fala Oi, oi. gente. Oi, Spirit. Ai, gente, é tão bom. E a Lua... Ah, a Lua sumiu, amor. Ela tá tão bonita, a Lua. Andara. A family. Oi, gente. Marília. Gente, como é gostoso ficar aqui na fogueirinha. A lua tá tão bonita hoje, mas ela não quer sair pra fora. Já abre. Ai, tá tão legal, né, Edu? Tá legal, né, Edu? Tá, o Spirit também tá Adoro. achando legal. Fogueirinha. Gostoso, gente, ficar aqui. Pensando um pouco, curtindo um pouco a vida, né? É a ideia de vocês fazerem na quarentena, fogueirinha com a família. Em casa, de preferência, né? Gostoso. Ai, gente, será que dá pra vocês verem a lua? Não dá, né? A lua tá enorme. Nossa, tá muito linda. Deixa eu ver se com o flash melhora. Ixi, nem melhor. Tá um pouquinho só. Mas estamos aqui na fogueira. Deixa eu virar aqui pra você. Estamos aqui na fogueira. Gente, é tão gostoso. A coisa que dá paz, sabe? Nossa. Dá vontade de pensar nos nossos pensamentos. O marido com marshmallow. A gente vai ver se ele vai queimar. Vamos ver. Não, segura aí. Vamos ver se vai dar certo. Tá dando, mãe? Não sei. Tá enferrujando. Tá enferrujando. Quem enferrujando? Ih. Sai dessa. Vamos com o marshmallow. Só quer ficar dando a volta. Você pegar meu brinquedo. Não é pra você pegar. Acho que esse aí, amor, ele não é tão molinho, né? Então ele não vai dissolver muito, não. Eu também não. Sai daqui, Dara. Você acha? Aí. Os olhos do Bob, tá? Ele falando, esse bobo gourmet nem me dá.
Humor. Não, minha filha, senta. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Tô aqui editando o vídeo e não finalizei ele. Então eu vim finalizar aqui com vocês. Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado do vídeo. Já se inscreve no meu canal que não é inscrito. Deixe seu like, seu comentário aqui pra mim. Gente, eu adorei fazer a fogueira. E tava falando tanto com meu marido que eu falei, não, na hora certa a gente vamos fazer. Fizemos, gente, que delícia. Parece uma paz, a gente parece que dorme até mais limpo, sabe? É muito gostoso. Se vocês puderem fazer na casa de vocês, façam. Porque, gente, é muito gostoso. Não precisa nem ter muita coisa pra comer. Só fica ali curtindo aquele quentinho, sabe? Nossa, é muito bom, gente, é muito bom. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Ficam com Deus.